Estas armas foram apreendidas pela Polícia Militar no final da tarde deste domingo, na área rural que fica entre Coronel Domingos Soares e Bituruna. A Polícia Militar foi acionada para o local onde teria acontecido uma troca de tiros entre seguranças de uma área privada e homens que haviam entrado neste local sem autorização. Um homem de 40 anos morreu em decorrência dos disparos. O corpo foi recolhido pelo Instituto Médico Legal de União da Vitória. No local, as equipes da Rádio Patrulha e da Rotan receberam informação de dois funcionários da propriedade, dois seguranças provavelmente, de que estes se depararam com dois caçadores que haviam invadido aquela propriedade sem autorização e acabou ocorrendo um confronto armado entre os funcionários da fazenda e esses caçadores. Diante das informações, as equipes da Polícia Militar realizaram diligências nas proximidades, contudo não localizaram mais ninguém, mas acabamos encontrando uma arma abandonada, uma espingarda, e vestígios de sangue na mata. Diante disso, foi realizada a apreensão das duas armas utilizadas pelos funcionários da propriedade, no caso, duas espingardas calibre 12, com a documentação de situação regular, bem como os dois seguranças também foram apresentados à Delegacia de Polícia Civil para registro da situação. Outra pessoa segue em estado grave no hospital.